Rally X, Rally X. Esse game, eu não preciso nem dizer, é o game top da minha época arcade dos anos 80. Eu gostava muito desse jogo, as cores, o som, o desafio. E eu esperava ansiosamente a oportunidade de poder ir no final de semana até o arcade, ou então uma folguinha durante a semana que eu pudesse escapar e chegar lá no arcade no centro da minha cidade e gastar as minhas fichas com Rally X, meu jovem. Era um jogo que, embora hoje pareça bem infantil, na época os marmanjões jogavam com o cigarrão no cinzeiro da máquina arcade, meu jovem. E quando eles terminavam de jogar, você conseguia então colocar suas mãos no controle e ser o piloto de Rally X, meu jovem. Esse game muito legal, que marcou a minha infância nos anos 80 e foi, sem dúvida, um dos três jogos que eu mais gostei. Rally X, Bosconian, meu jovem, e também Jailbreak. Essa tríplice de jogos são aqueles que nos anos 80 eu mais gostei, foram os principais. É isso aí, jovens. Rally X, até a próxima, valeu!